Você sabe ajustar corretamente uma placa de bruxismo? Para que ela funcione, a placa, o paciente precisa realizar as guias e todos os dentes posteriores devem desocluir. Então, na guia canina esquerda, todos os posteriores desocluem. O mesmo ocorre com a guia anterior, apenas os dentes anteriores se tocam e os posteriores ficam desocluídos. E o mesmo ocorre com a guia do lado direito. Se sua placa não estiver bem ajustada, ela não vai funcionar, não vai proteger o sistema do bruxismo.